Fala aí, desempregado, tudo bem? Eu tô gravando esse vídeo porque eu tô fazendo aqui uma atividade física e passaram alguns adolescentes, alguns adultos e até alguns idosos, inclusive de cadeira de roda. E foi isso que me serviu para, me inspirou para gravar esse vídeo para você. O que acontece? Eu tenho conversado com algumas pessoas através do Enfim Desempregado. E uma das coisas que eu tenho observado, no feedback que as pessoas têm me dado, o que diz respeito à realização dos sonhos que elas têm, existem duas coisas que, segundo elas, fazem com que elas não consigam realizar os seus sonhos, os seus objetivos de forma mais rápida. Uma coisa me chamou a atenção aqui, foi que o senhor passou de cadeira de roda e eu fiquei pensando, enquanto eu estava fazendo aqui um exercício, fiz uma comparação. Uma das coisas que as pessoas dizem que impedem, as impede de fazer, começar um novo trabalho, realizar um novo objetivo, concretizar, realizar um sonho que seja, é a falta de tempo. O que acontece? Na minha opinião, as pessoas, nós de forma geral, nós tendemos a culpar a falta de tempo. Nós dizemos que o dia só tem 24 horas e que não tem tempo para nada, porque não seja preenchido e tudo mais. No entanto, eu penso que uma das piores coisas que a gente pode fazer quando a gente quer realizar um novo sonho, um novo projeto, é não se despregar daquilo que a gente vem fazendo. Porque existe um ditado que diz que para o seu guarda-roupa poder receber novas roupas, é preciso que as velhas, é preciso que você tire as roupas velhas para que assim você possa colocar as roupas novas. Então, eu penso que um dos maiores problemas dessas pessoas que têm vontade de realizar um sonho, de concretizar um objetivo, é que elas não costumam ceder um tempo diferenciado para esse novo sonho, para esse novo objetivo. E aí entra a questão do tempo. Elas preenchem tanto o tempo delas com as mesmas coisas, e muitas vezes essas mesmas coisas são tão desnecessárias que acaba que não tem tempo para ela, para que elas possam realizar, para que elas possam colocar um novo sonho, uma nova meta, um novo projeto no dia a dia delas. E a outra questão é a falta de dinheiro. Eu conversava com algumas pessoas e dizem que elas dizem que não podem começar, por exemplo, um novo negócio porque não tem dinheiro. Mas aí entra praticamente a mesma situação em relação ao fator tempo. As pessoas são tão acostumadas, no caso do dinheiro, elas são tão acostumadas a destinar o dinheiro que tem, ou então o pouco dinheiro que tem, e aí não cabe a mim dizer o que é muito, o que é pouco para você. Porque o que pode ser pouco para você pode ser muito para outra pessoa, e o que pode ser muito para uma pessoa pode ser pouco para você. Mas enfim, as pessoas são tão acostumadas a destinar o dinheiro que tem, o pouco dinheiro que ganham, o dinheiro que recebem, para as mesmas coisas, e muitas vezes essas mesmas coisas são tão descartáveis que não sobra espaço para que elas possam destinar o seu tempo para novas coisas. As pessoas, nós temos tendência a repetir os mesmos hábitos durante o dia. Você pode observar, você praticamente escova os dentes da mesma forma, com os mesmos movimentos. E você acorda, toma banho, toma café, vai ao trabalho, almoça, volta para o trabalho e vai para casa. E isso tudo vira um ciclo, não é? E acaba que quando você repete muita frequência esse mesmo ciclo, a tendência é que esse ciclo seja incorporado ao seu dia a dia,
a sua personalidade, o seu caráter. E quando você vai ver, você simplesmente está com aquele comportamento impregnado a você. Então, a mensagem que eu queria passar para você nesse vídeo é que você observe melhor em relação ao seu tempo, em relação ao seu dinheiro. No que você está destinando? A que você está destinando o seu tempo? O seu dinheiro? Será que essa coisa que está merecendo a sua atenção com o seu tempo, com o seu dinheiro, realmente vale a pena? Será que essa coisa que você destina o seu tempo, o seu dinheiro, vai ajudar você a conseguir o seu objetivo, o seu sonho, a sua meta, o seu projeto? Pare para pensar. Veja no que você está gastando o seu tempo. Veja no que você está gastando o seu dinheiro. Veja aonde você está depositando as suas energias. Porque quanto mais energia você empreender um projeto, um sonho que você tem, mais chances você vai ter de conquistar aquilo que você quer. E se você destina o seu tempo, o seu dinheiro, aquela coisa que não lhe ajuda em nada, provavelmente o seu sonho, o seu objetivo, o seu projeto, o seu ideal de vida vão ficar muito mais difíceis de serem concretizados. Beleza? Se você gostou desse vídeo, eu estou aqui correndo, falando de improviso. Tem até um vídeo que eu mostro, quando eu comecei a gravar um vídeo assim publicamente na rua. Mas se você gostou desse vídeo, eu tinha muita dificuldade de fazer vídeo assim. Eu queria que você curtisse, tá? Que você compartilhasse com seus amigos, com seus familiares que precisam, por algum motivo ou outro, dessa mensagem. E que você colocasse seus comentários aqui embaixo para dizer o que você achou, para que você possa também contribuir aqui com o Enfim Desempregado, beleza? E é um prazer poder falar com você em mais um vídeo aqui, beleza? Eu sou o Rafael Freire e você está no Enfim Desempregado. Faça o que acontece.